A Maria é uma costureira de mão cheia. Já a oficina dela parece roupa velha. Precisava de uma reforminha aqui, um ajustezinho ali, uma corzinha lá. Mas a Maria não é de dar ponto sem nó. Ela conheceu o Portas Abertas, o programa da prefeitura que dá todo o apoio e incentivo para o seu negócio crescer e ir para frente. O programa Portas Abertas caiu como uma luva para Maria. E para o Marcelo, o Paulo, participe do Portas Abertas e mantenha abertas as portas do seu negócio. Prefeitura de Osasco, nossa gente, nosso maior orgulho.